Márcio! Bolívar! Arthur! Olha a demanda! Aham! Olá! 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 Utumele rushu Utumelia Utira Utumelia Utumelia Utira Utumelia Mas Utumelia? Cotona. A festa continua. DJ, vamos tocar aí a música. Fala assim. Tá? Quando vai? O nosso caro chocaria. O mira sucos em rilimia. Bate para o nosso caro pularia. O barriga em teco filivia. É o campeão. Quando vai? Ok, DJ toca lá. O Lima, o Lima, o Lima, o Lima, o Lima, o Lima. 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 DJ Macupi. Macupi. Eu quero ver uma culpa que mora aqui. Como assim? Eu quero virar para esse lado. Vai, vai! Thank you.
panya kwe sawu kuwela na hana makutuaga hakela etaraza kazari zote na vano zila tanenra inzo nyanela wanakana de paso wonyeno kifumele de moti manataji otui kipare na lewa hinde kazi ngelendi kitoki wano fai Je vais pas la gente va voir la tour sans qui ivo. Hein? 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 Venez moi. Venez moi, chérie. Venez moi, ça, nané. Nous, on va faire la main, mais É caso que organizar isso, na porque há naquela lampa de vejeral não na chute neva. Quando moço ora pisca vai se ma por um lado para outro. Ok, vamos vai. Só calma maneira, nem nega tudo a calma maneira. Só que na com pedir vai vai gini neva. Porque pele nega só, não há na nega rata porque vem quem há para ali. Ok, vamos vai.